dizer que é a mesma festa, grupos praticando a mesma cultura, que é a cultura do reisado, mas com estilos diferentes, conforme o lugar de onde vem, né? Esse aqui é do Campo de Belém. Esse aqui é da cidade de Caxias. Envolvendo aqui as crianças, os adolescentes, para dar continuidade a essa cultura importante que Caxias tem, que é a cultura do reisado, que lembra o nascimento de Cristo.